Começar o dia a dia bem informado é essencial para as pessoas que gostam de ficar atualizadas sobre os acontecimentos locais, nacionais e mundiais, não é mesmo? E para isso, basta acessar o 93 Notícias. Lá você encontra transmissões de eventos esportivos, notícias, entrevistas, novidades, entretenimento e muito mais. Além dos programas Informe 93 e Live de Segunda. 93 Notícias, você sempre informado. Quer ouvir boas músicas? Ficar atualizado dos acontecimentos da sua cidade, do Brasil e do mundo? Ou então, quer desestressar curtindo programas de qualidade? Sintonize FM Itabaiana 93.1 e acompanhe nosso jornalismo também no YouTube. Somos líderes em audiência há 30 anos, com jornalismo de qualidade, música, entretenimento, esporte, transmissões e muito mais. Acompanhe a FM Itabaiana nas redes sociais. FM Itabaiana 93.1. Sintonizada em você. Sky on your mind.